neste chão. Não canto porque não quero, nem filhos de algo, nem clero. Poeta, filho do vento, invento os meus pergaminhos, que fiquem por testamento ao pó de incertos caminhos. Poeta sou, panteísta, acima de mim permito apenas quem alquimista poemas faz de infinito. Poeta sou neste chão e canto como quem lavra uma promessa de pão suada em cada palavra. Crónica de um dia sem história. O largo. Hoje desci ao largo. Sim, também eu tenho um largo. Não é seguramente o largo de que Manuel da Fonseca nos fala e que era o centro do mundo. Este meu, mais modesto, é apenas o centro do meu povoado. Neste meu largo está sempre um homem olhando em frente, alhado das árvores que o circundam. Olha em frente, fixamente. Tentará porventura desvendar as novas e os mandados que virão. Fica indiferente às conversas que escuta, tal como à chuva que o molha, ao frio e ao calor que já não poderão incomodá-lo. Um ou outro mais velho fala dele como de um passado morto. Interiormente sorri. O passado não morreu. O passado é a raiz, as fases diversas sobre que assenta o presente. O presente à espera do futuro. O passado é ontem, o presente é hoje, o futuro é amanhã. Do passado nos chega a sentença: quem boa cama fizer, nela se há de deitar. Como dizia Tchia ao largo, hoje. Hoje deveria ser um dia especial, deveria ser, mas não é. Mas exatamente não vi que fosse. Em derredor do homem sempre presente, havia diversas pessoas cavaqueando. Também um carro de som, tentando animar o ambiente com banalidades pseudo-desportivas. Senti-me defraudado. De dia especial nada vi. Regressei a casa. Olhei a estante onde arrumo alguns livros. Lá estavam os Lusíadas. Melancolicamente recordei: esta é a ditosa pátria, minha amada. Pois. Do livro No Prelo, na estrada de Damasco, o texto Poema para Maria de Magdala. Que manto de silêncio assim te esconde, perdida sob névoa e banimento. Já nem o eco à minha voz responde, até te silencia a voz do vento. A boa nova, espanto e maravilha, aos outros que ficaram, tu levaste. Eleita, confirmaste na partilha a força da raiz na frágil haste. O turbilhão dos tempos te tragou, das trevas sem registro e sem memória, a lenda que o sem tempo deslumbrou, no todo o sempre escreve a tua história. Na tela onde o pintor te quis dileta, eu vivo a minha angústia de poeta. Nostalgia. Mais uma primavera prometia, e sempre uma esperança pontilhava de estrelas este céu que se fechava ao rútil esplendor de um claro dia. E sempre esta esperança que morria em cada frustração que nos matava. E sempre o desespero arremetia na força renovada que nos dava a fênix que das cinzas renascia. Ai, tanto se morria e renascia, e sempre esta esperança acalentava, que fértil terra de humus e porfia, a força dava a força que faltava nas horas em que a vida mais doía. De sangue e desespero se amassava
o pão que a noite adentro se comia, de sol a sol o corpo tudo dava, a troco de uma jorna que minguava, enquanto o desespero mais crescia. Ah, mas na sombra a noite murmurava, em leios numa terna melodia, e antes de adormecer já madrugava, nos versos da canção que prometia, livre e fraterna a terra que chegava. Chegava a liberdade que cantava, luzia da infeliz polifonia, o fim do pesadelo que matava, no dia todo em luz que despertava, a vida que chorava de alegria. O pátrio povo em armas devolvia, o berço que das trevas libertava, ao povo que sem armas acudia, e um povo todo irmão se estremecia, no imenso e eterno abraço que se dava. Navegar é preciso, prometia, agora que o viver se precisava, nos braços embalada a pátria ouvia, e quanto mais ouvia, mais se dava, no sonho que se ousava e florescia. Revelação. A dúvida foi sempre o meu escudo, a dúvida de ser e perceber. Com nuvens prenhes de água não me iludo, por não poder chegar-lhes e beber. E quando a chuva cai a prometer o fim da tentação, eu testo tudo, na dúvida constante de saber se comprovado está ou se me iludo. Minha alma sempre à dúvida se deve, numa ânsia angustiada de manhã, os sonhos de infinito em que se atreve, quer livres da serpente e da maçã. O céu tem tanta estrela a lucilar, sorrindo da inconstância do luar. Rimance de um povo singular. Era um povo singular nesta faixa acantonado, ereta e retangular, desenhada à beira-mar com notas de ausência e fado. Um dia mais atrevido ousou ir molhar os pés. Depois apurou o ouvido para entender o sentido do vai e vem das marés. A dolente melodia era um canto de embalar que de longe prometia um barco de fantasia e sonhos de céu e mar. E este povo singular, indeciso, ponderava a renúncia de ficar na segurança do lar que a terra firme lhe dava, ou aceitar a aventura do desafio do mar e ganhar-se na tontura das lonjuras da loucura, onde ousar já é se chegar. Largou enxadas e arados, largou trigais e moinhos, e por mares encapelados e ventos desesperados na distância abriu caminhos. Dobrou os cabos da dor, da desgraça e da tormenta, ganhou promessas de amor, de outra cor e com sabor a noz moscada e pimenta. Deu à pátria a dimensão das partes todas do mundo. Foi por sonho e condição caravela de evasão que jamais irá ao fundo. Quando os ventos da mudança sopraram do pátrio chão numa danada aliança, ficou presa a esperança neste cais em negação. Que pesadelo te amarra a urgência de navegar, que plangência de guitarra em renúncia encerra a barra a um povo filho do mar. Pão nosso que estás na mesa, saciando a nossa fome, bendito seja o teu nome de promessa e de certeza. Pão nosso sempre amassado, com o suor que te damos, que nunca mais pelos amos sejas pão amargurado. Vem até nós por direito, e que como um mandamento sejas o sagrado alento que brota da terra leito. Vem até nós, pão liberto, que a terra comum nos dá. Que sejas como o maná, que já foi pão no deserto. O sentido de ser. Estes não estão em livro, estás a ouvir, João? Estes não estão em livro. O sentido de ser. A vertigem
da tontura é onde a vida se evade e num instante procura à terra lança a loucura das sementes da verdade. A verdade minha e tua, verdade de toda a gente, que na fantasia estua a sua crueza nua até quando está ausente. E nesta nossa aventura, rumo ao sentido de ser, só um instante procura, decifra a densa estrutura do ser a acontecer. Meus caminhos, nada tenho a temer. Eu sei ler nas estrelas os caminhos do fim. Que as torturas a haver não me percam de mim, se tiver de sofrê-las. Se perdido de vez, num sem rumo à deriva, que a resposta ao apelo de ansiedades e porquês seja a dor sempre viva de morrer a perdê-lo. Sei ganhar e perder, nada tenho a temer. O insano desafio. Ah, vida, vida, insano desafio, que tanto nos perturba e determina. Ah, fio de água incerto na campina, espelho de abandonos e pousio, que tentações sofridas, que percalços, doendo a carne viva dos caminhos. Tão acerados são estes espinhos, e como sangram tantos pés descalços. Há tempo por erguer bendito e belo, há vinho e pão de aurora e temperança, no céu pairando em balsas imprecisas. Que mais nos pedes tu por este anelo, um templo de verdade onde as crianças para sempre sejam as sacerdotisas. O rio. Naquele tempo, já o rio tinha a condição de rio decidida. Nascia e da nascente berço vinha em murmura canção indefinida. Por entre margens dócil caminha, um fio de cristal na teia urdida. Não sabe por que vai, nem adivinha, que há sempre um por haver desde a partida. A submissão de muito longe vinha, mas uma força em si desconhecida lhe diz que não é mais até no linha por doce devaneio distendida. E atônito descobre a teia urdida, que para além das margens há mais vida. Memória. Matei as pernas e os braços em caminhos e trabalhos. Cortei laços, atei laços, desbravei na vida atalhos. Matei os braços e as pernas, passei fome, sede e frio. Sonhei as doçuras ternas em horas de desvario. Nas noites de escuro intenso, que é quando o medo alucina, embriaguei-me de incenso e vi-te, mulher menina. Um dia vieste, enfim, e a luz desceu sobre mim. Há um barco rumando a ninhuras. Estive a reler o período da nossa história definido como regeneração. Como todos sabemos, e também assim nos confirma o OAIS no seu dicionário da língua portuguesa, regenerar significa efetuar nova organização em reorganizar, etc. Agora não valerá a pena deter-me no CLI, mas tão só deter-me na palavra regeneração, no seu significado e no modo como se perfila e me exige que a pondere nestes nossos tempos de hoje. Com o decorrer dos tempos, com as sempre nefastas intromissões da rotina, com as influências dos incautos ou impreparados, etc., as degenerescências instalam-se gradualmente. E é isto que reclama a regeneração. É saudável parar para avaliar cada troço do caminho percorrido, fazer afinal aquilo que os mariantes designam por correção da rota. Os condutores da marcha, aqueles a quem incumbe determinar as escolhas do caminho adequado, são os mesmos de quem Fernando Pessoa nos fala no seu poema O Mostrengo,
quando coloca na boca do piloto da nau estas palavras decisivas: aqui, ao leme, sou mais do que eu. Sou um povo que quer o mar que é teu. Confiar nos condutores da marcha significa uma delegação de um poder e não uma sujeição. O condutor de uma marcha não é uma autoridade arbitrária sobre os demais. É uma capacidade que deve ser avaliada a todo o momento. Sabemos que errar é humano e também sabemos ter humana a decisão de corrigir esse erro. Se bem que também seja humano insistir no erro, é atitude pouco inteligente e sempre prejudicial. Daqui se extrai a meridiana conclusão de ter de ser substituído quem não cumpre a tarefa que lhe foi confiada. E quando o erro não é corrigido, ou quando o condutor da marcha não é substituído devido à sua inépcia, aqueles que abandonam um barco sem rota ou à deriva fazem-no porque não têm poder para alterar a situação, restando-lhes assumir a sua indisponibilidade de continuar a caminhar para Ninhuras. Que tragédia é olharmos um barco navegando rumo a Ninhuras.